Oi. Oi, tudo bom? Oi. Depende, tá. Vou prometer. Ok, obrigada. Tchau. Tchau, tchau. Legal? Olá, pessoal. Boa tarde. Eu vou chamar o pessoal que está conversando demais aqui fora para começar. Vamos dar início, então, à nossa atividade. Então, pessoal, dia cheio de atividades aqui para os novos alunos, e agora para os colegas chegarem, para professores de egresso, PPG. Eu vou fazer a apresentação inicial do professor convidado. Em seguida, convido o Fernando para vir fazer a nossa aula magna, que é o principal motivo do dia de hoje, né? Receber o professor e a aula magna para os novos alunos do nosso programa de pós-graduação. E, inclusive, convidando toda a faculdade para participar, então, alunos também da graduação. Olá, bem-vindos, bem-vindas, boa tarde. Boa tarde, pessoal. Então, dando continuidade ao nosso dia de boas-vindas aos novos alunos da FAO e do PPG FAO 2022, nessa volta presencial, queria saudar o professor André Schley, que está aqui com a gente, e diretor da FAO, professores, colegas, Elane, Carlos, Renan, alguém mais da FAO? Ana Elizabeth, Ana Paula, enfim. Quem mais? Eu vi alguns colegas de outros departamentos, egressos, alunos aqui, enfim, servidores da UNB. O nosso convidado, o professor Fernando Diniz Moreira, é arquiteto pela Universidade Federal de Pernambuco e historiador pela Universidade Católica de Pernambuco, mestre em desenvolvimento urbano pela UFPE e também em arquitetura pela Universidade da Pensilvânia. É professor titular da Universidade Federal de Pernambuco, UFPE, pesquisador nível 1D do CNPq e assessor da CAPES, CNPq, FAPESP e de outros centros internacionais de pesquisa.
Fui professor visitante na Fujian Catholic University, em Taiwan, da Universidade Técnica de Lisboa, da Universidade da Pensilvânia, e é líder e sócio e associado em diversos grupos de pesquisa no Brasil e no exterior. Já participou e atuou do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CAUBR, já participou de associações importantes da nossa área, como a ANPARC e outras. Então, para nos brindar com a aula magna de 2022 do PPG, eu queria convidar o professor Dr. Fernando Diniz Moreira para a sua aula. Vou logo tirar a máscara, porque não vou conseguir falar. Bom, boa tarde a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite, né? Desculpa, também acho que vou falar sentado para ficar melhor para passar aqui. Também que eu trouxe algumas notas para não me perder e passar do tempo. Tá? Eu achei que essa é uma ocasião muito especial, uma aula magna da abertura de semestre, e fiquei muito honrado com o convite, e eu pensei muito, né, o que eu ia falar, né, podia falar de alguma pesquisa mais recente e tal, mas eu preferi falar sobre um tema, né, que é a questão do ensino, que eu acho que é um problema com questões que quase todos nós enfrentamos no dia a dia, em sala de aula, alunos e professores, e isso veio da oportunidade de uma reflexão que eu tive que fazer para o meu concurso para professor titular, no final do ano passado, que foi uma reflexão sobre a minha produção, né? Essa tese ou relatório que você tem que fazer, ele teve capítulos sobre a história, as escolhas, a formação, o que é que marcou, o que é que foi importante, e tinha também alguns capítulos, né, sobre o ensino, né, como eu vejo o ensino, como eu tenho ensinado, né, a questão na graduação, na pós, as pesquisas, né, a atuação institucional, as pontes, né, que a gente faz ao longo do nosso percurso, eu trabalhei muito com a questão da conservação também durante um período. Eu acho que eu vi que não era só uma descrição de atividades, mas é sim se mostrar, se posicionar, né, mostrar para que você veio, né, porque você está aqui, no caso, há 25 anos, né, 26 anos na UFPE. Então, o que eu pretendo trazer hoje é um pouco dessa experiência, né, de ensino, de 26 anos de ensino na UFPE, em teoria e história, além de outras faculdades, de alguns poucos anos antes disso, né? Então, como é que eu tenho concebido o ensino de teoria, de história da arquitetura do urbanismo, na graduação e na pós, né? Que eu acho que é uma questão fundamental para a gente ainda hoje. A gente sempre admite que o projeto é o lugar da síntese, né, de um set de conhecimentos, que são conhecimentos teóricos, conhecimentos técnicos, que deveriam se integrar, né, no projeto. Mas, como a gente bem sabe, isso não acontece. Poucas escolas conseguem fazer isso. E Comas já falava isso na década de 80, o design, Sonia Marques falavam isso no começo dos anos 2000, vários colegas se referem até isso. Eu acho que é uma questão central ainda. Eu vou falar aqui, basicamente, um pouco dessa experiência. A gente não quer dizer que a gente tenha conseguido atingir isso na UFPE, a gente tem se esforçado nesse sentido. Nós tivemos uma reforma curricular em 2008, né, que foi pensada nesse período de 2006, 2008, implementada em 2010, que promovia a orientação de todas as disciplinas em torno da disciplina de projeto. Então, as disciplinas de teoria e de história foram separadas, são disciplinas diferentes, né? E elas se integram junto com outros professores e todas as disciplinas na avaliação do trabalho, né? Do projeto, do semestre. Então, temos algumas reuniões, semanas, duas semanas, mais uma semana no meio e uma semana no final, em que todos os professores participam e cobram também do projeto, né, e tudo. Então, está sendo uma experiência muito interessante. E a outra novidade foi a reversão cronológica. Né? Nós começamos com o período contemporâneo, primeiro período, e depois vamos voltando para o passado. Né? Então, acho que isso tem coisas muito positivas. E, no meu entendimento, essa separação entre o olhar do historiador e do teórico, que a gente sabe que é muito difícil isso dentro de nossas disciplinas, tanto na graduação como na pós, mostra, realmente tem algumas coisas positivas nisso.
também. Então, o que eu vou tentar fazer é tentar responder, né, algumas questões dessa relação entre teoria, história, crítica, né, que é algo que também está muito próximo que a gente faz, e projeto. Né? Eu vou me abster, né, acho que tem um problema aqui, desculpe, eu acho que foi quando eu passei aqui, bom, mas não tem problema, dá para a gente ler aqui. Alguns temas que são importantes, né? Qual o saber, né? Qual o papel da teoria da história da arquitetura na formação dos arquitetos, né? Como tornar os cursos de teoria e história mais ativos na teoria de projeto? Como o estudante ou arquiteto pode utilizar esse conhecimento na sua prática? Como deve ser o ensino de teoria e história diante das grandes transformações no campo da arquitetura e nos outros campos nas últimas décadas? Então, são questões que dificilmente vão ser respondidas, né? Mas eu vou trazer um pouco dessa experiência, falando um pouco da questão, primeiro, da história, como é que eu vejo esse ensino, como é que a gente tem praticado lá, fazendo isso também na teoria e fazendo uma conclusão, alguns temas finais, né? Bom, a história, como a gente sabe, é esse estudo do passado. Isso admite uma enorme variedade de objetos, de escalas e de interesses. E, como nós sabemos, também é impossível dissociar história da arquitetura, de história urbana ou de história do urbanismo. Eu costumo usar esse exemplo de Istambul, né, de uma pequena área em Istambul, bom, que são fotografias tiradas entre dois ou três quarteirões de distância, que ao redor da Hagia Sophia, né, esse grande monumento da antiguidade da arquitetura bizantina, isso nos remete a esses grandes marcos da arquitetura ocidental. Mas, desculpe, estava passando. Eu estava vendo aqui, mas é que eu me confundi aqui, desculpe. Então, essas fotos tiradas basicamente com dois quarteirões no máximo de distância, nos mostra essa diversidade de interesses que a gente olha para a história. As técnicas construtivas foram trazidas, né, de outros povos, de todas adaptadas, as grandes obras-primas, aqueles edifícios marcos também, mas também uma série de edifícios ordinários, né, que são aí, que nos falam muito também da evolução do concreto nesse país, das transformações na planta, das grandes transformações que a sociedade turca, por exemplo, passou nesse período, a partir dos anos 20 ou 30. Então, o processo de modernização, de ocidentalização, transformação na forma de morar, a introdução de técnicas construtivas novas, equipamentos modernos, elevadores, concreto, tudo isso. É claro que a gente pode ver isso aí em qualquer cidade brasileira, de porte médio, tudo, com algumas décadas de vida, mas a proximidade desses tempos, de culturas, técnicas, práticas, no espaço tão exíguo, chamou minha atenção e procuro mostrar isso para os estudantes, porque nós podemos ver isso também nas nossas cidades. Tá? Então, como todo território ocupado pelo homem, né, ele é um palimpsesto de símbolos de diferentes tempos superpostos que estão aí, à frente dos nossos olhos. Né? Isso foi muito bem resumido por Bernardo Seck, né, quando ele fala que a maior parte da superfície terrestre é um imenso depósito de signos conscientemente deixados por quem nos precedeu. Cidades, vilarejos, casas e barracos isolados, ruas e trilhas, canais, galerias, diques, teatro. Bom, e continua. Então, eu procuro, né, a gente mostrar isso, como nós nos detemos numa área e quando a gente participa dos ateliês de projeto, e tentar dissecar a área que eles estão trabalhando. Né? Muitas vezes isso nos dá um trabalho enorme, porque a gente tem que fazer certa pesquisa para entender o porquê daquela área, como é que ela se transformou, quais os tipos construtivos. Né? É um mergulho que, ao mesmo tempo, é muito prazeroso, dá muito, muito trabalho, mas é muito importante entender os caminhos, as formas, os tipos arquitetônicos sucedendo ao longo do tempo, sendo ressignificados, né? E eu acho que é um momento interessante de integração entre essas diferentes disciplinas. É importante olhar, né, que a disciplina de história participe mais ativamente dos ateliês de projeto, mostrando essa integração entre a arquitetura, os espaços públicos. É por isso que a gente tenta mostrar, né, essa importância da história para os alunos. Né? Pelo menos acho que eu consigo convencer uma parte deles que a história está ali para auxiliá-los nesse processo. Né? Então, isso
muitas vezes vai de encontro, né, a nossa típica pressão por especialização, né, que a gente tem que se separar, tem que fazer, tem que se dedicar a um campo específico e tudo, e cada vez é mais difícil a gente fazer essas conexões. Eu também acredito, né, muitas vezes, essa questão do foco nos arquitetos, na sua biografia, nas suas obras, né, eu acho que ainda é importante, né, apesar de todas as críticas que têm sido feitas ao estudo das individualidades, de ressaltar o gênio em detrimento das condições sociais e políticas e tudo, é ainda importante adentrar, né, em algumas figuras, né, sua formação, sua visão de mundo, para assim melhor compreender suas obras e a produção daquele período. Né? Eu acho que isso é inevitável quando a gente fala de arquitetos, né, como esses que estão aí, que acho que tem muita biografia sobre eles e tudo. E acho que é importante tentar envolver os alunos com essas figuras, né? Mostrando os seus caminhos, por muitas vezes, tortuosos, erráticos, né? Não devemos glorificá-los, nem reforçar esse mito do gênio, mas também realçar suas fraquezas, fracassos, conflitos com os clientes, os percalços da construção, as ações do tempo no edifício, quer dizer, mostrar-lhes em toda a sua humanidade. Eu acho que isso é algo que a gente tem que tentar ainda manter em nossos cursos, né? Então, em um curso sobre arquitetura moderna brasileira, por exemplo, algumas figuras se destacam e é inevitável, são incontornáveis, nós temos que dar atenção a isso. Eu também procuro mostrar com os alunos a enorme variedade de abordagens, métodos e técnicas de trabalho dos historiadores, né? Como nos alerta Marina Weisman, né? E que também, né? Acho que travou aqui, não? Está indo aqui. Então, eu tento para mim mostrar que esses historiadores, eles têm uma audiência, eles têm uma formação. A história é dificilmente imparcial. Os historiadores estão umbilicalmente ligados às questões do seu tempo. E isso é importante, na medida que nós trabalhamos, são textos que estão aí, que, de fato, a gente não trabalha mais, né, nas nossas graduações. Eles já são muito pouco utilizados hoje, mas é importante voltar a eles e mostrar a construção desses trabalhos, né? O Tony Widler, o Tony Chiosa, a gente tem um trabalho muito, muito interessante sobre isso. Então, eu acredito que a história não deve ser, né, uma conta de dados ou fatos, um catálogo de edifícios e tipos e formas que os alunos podem recorrer a isso. Mas a história, o ensino da história deve incentivar a ler, interpretar cidades, né, a edifícios, paisagens, entender o uso de materiais e soluções tecnológicas ao longo do tempo e refletir particularmente sobre nossos problemas atuais. E isso, como eu falei, tem muitas questões, né, que a gente tem que... Agora foi. Que lidar, que é justamente com essa, como eu acabei de mencionar, essa tensão entre o generalista e o especialista, né? É importante, muitas vezes, lidar com períodos históricos diferentes no nosso fazer, diferentes daqueles do seu foco imediato, né? Por exemplo, meu trabalho é muito mais ligado à arquitetura moderna, mas lidar, na medida que eu tive que lidar com temas de alunos que estavam trabalhando na pós-graduação com a arquitetura moderna, como, por exemplo, um trabalho sobre as fábricas em Recife nos anos 60, ou sobre Gaudí, ou sobre... um trabalho sobre o Álvaro Siza e tudo, ou um trabalho também sobre a arquitetura moderna em Pernambuco, eu comecei a ver que, de fato, o cerne dos problemas que os alunos estavam investigando, de fato, foram no século XIX. Eles foram inicialmente teorizados por pensadores do século XIX. Isso me incentivou a fazer um curso sobre teoria da arquitetura do século XIX na pós-graduação, que depois terminei assumindo disciplinas no século XIX por alguns anos, na graduação também, e isso me mostrou, né, na medida que eu tive que aprofundar uma série de autores que eu não conhecia bem ainda, eu tinha uma visão ainda muito limitada, pude ler Zemper, Violetti, Sullivan, Marshall. Eu comecei a compreender, né, que o curso que eu dava no alguns anos antes, nos anos 90, né, era muito limitado, né, porque basicamente
o curso que eu dava, tanto na UFRN como na UFPE no começo, era basicamente uma introdução ao século XX. Né? Na realidade, eu me focava apenas nos temas que interessavam justamente ao século XX. Então, o curso se resumia muito às estruturas de ferro, à experiência de Chicago, ao Art Nouveau, a cidade do século XIX só era apresentada para mostrar os seus problemas, para justificar o surgimento do urbanismo moderno. Então, esse era um curso que era baseado em construções historiográficas de autores como Benevoli, como Peves, né, tudo, que eu via que realmente eram aí, que tinham que serem, não superados, mas tinham que ir além disso. Né? Então, outros autores, como o próprio Miller, Donald Olsen, Barry Bergdorf, que tem um trabalho maravilhoso também sobre o século XIX, me revelaram a complexidade e a riqueza daquele século. Né? Então, acho que isso aconteceu também com outros períodos históricos que eu fui me deter, como o Renascimento, do Barroco. Então, acho que isso é uma questão que é fundamental para a gente sair um pouco do nosso campo, tentar investigar outras questões que, na realidade, vão iluminar muitos aspectos da nossa realidade. Né? A outra questão, justamente, é esse embate entre invenção e continuidade. Né? Eu tento trazer, fazer com que essas obras cheguem aos alunos, né, tentando buscar um maior engajamento deles, né, nessas obras, não vendo como um símbolo de uma cultura distante, né, e que reduzam isso à apreensão de formas e dados históricos. Eu acho que é fundamental um foco aprofundado nos edifícios, nas cidades, nas suas materialidades. Nós devemos evitar essas questões estilísticas, né, que ainda predominam em algumas escolas, né, e trabalhar muito a observação e o objeto em sala de aula. Como o Gustavo Rocha Peixoto, depois eu li o livro dele, que me inspirou muito, né, eu busco fazer minhas aulas porque os alunos se emocionam, justamente, como se estivessem entrando numa igreja barroca. E, nesse sentido, eu acho que o ensino de história é uma interpretação criativa também. Ele tem que ter um pouco de invenção, não como um falseamento, né, mas para vir deslumbrar novas interpretações e fazer novas associações. Então, como o próprio Rocha Peixoto coloca, né, a história não é mais uma procura ou uma descoberta, mas a invenção mesmo do conhecimento provisório e incerto. O conhecimento é, assim, necessariamente inventado para uso e gozo do narrador e do público ao que se destina, dentro dos limites estabelecidos pelo primeiro e de acordo com o que se pode e com o que se deseja saber. Né? Então, eu compartilho um pouco dessa estratégia, né, da aranha, né, que ele coloca, que é trabalhar uma interpretação histórica que articule, né, como uma teia fina, flexível, vulgar e provisória, diversos métodos e que estabelece ligações com o contexto, mas também com um foco muito grande no objeto arquitetônico que está à nossa frente, ou urbanístico. Por outro lado, né, o estudo, o ensino da história, da arquitetura, tem muito de continuidade, de uma tradição, né, que se conecta ao contínuo de nossa cultura como um todo, nossa cultura como arquitetos. Palasmar cita Eliot nessa passagem que eu acho muito interessante, né, que a tradição não tem como ser herdada, e se você a deseja, deve obtê-la com grande sacrifício. Ela envolve, antes de tudo, o senso histórico, e isso envolve a percepção não somente de que o passado ficou para trás, mas de sua presença. Esse senso histórico é o que torna o escritor mais bem consciente do seu lugar no tempo, da sua própria contemporaneidade. Né? Então, se trocarmos a palavra escritor pelo arquiteto, ele continua a fazer ser muito evidente isso. Então, pesquisar e fazer história é também uma forma de lidar com essa tradição. Né? O próprio Palasma, que tem esse livro sobre ensino da arquitetura, que eu acho que condensa muitas ideias, né? Eu vejo muito repetido nisso. Né? A tradição é, acima de tudo, um sistema inconsciente que organiza e mantém o senso de historicidade, contexto, coerência, hierarquia e significado no constante fluxo do progresso da cultura. Então, acho que a história é importante para manter esse senso de continuidade para a gente. Né? Desculpa, esqueci de passar aqui. Bom, em relação à teoria, né, a gente sempre tem a teoria como uma forma de pensar, de entender algum fenômeno a partir da observação. Né? Em nosso caso, uma reflexão sobre a arquitetura, sobre a prática da arquitetura, isso, e a teoria está em constante diálogo com a prática.
Aqui a gente vê algumas diferenças. Nós temos dificuldades isso também. Nós fazemos essa separação de teoria e história. Depois a gente pode falar um pouco sobre isso no debate. Existem problemas também, não é só não é tão fácil assim. Então, outra coisa que é fundamental é mostrar aos alunos que essas teorias elas estão ligadas a um determinado tempo, a um determinado espaço. Esses autores, né, que estão aí escrevendo para a sociedade de suas épocas. Né? Então, se a gente pegar um deles como Violet, por exemplo, a gente sabe por que ele foi estudar essas grandes catedrais. Né? Então, o que, que a França vivia nesse 1830, 1840, por aí, quando ele se lançou nessa... 1850, quando ele se lançou nessa tarefa. Então, é importante expressar isso para os alunos. Outra questão que a teoria também não pode ser uma camisa de força, assim como a gente não quer que a história seja um acúmulo de dados, de fatos, catálogo de edifícios. A teoria não deve ser algo prescritivo, imposto aos alunos, né? Mas deve sempre estimular uma postura reflexiva, analítica, especulativa, né? Eu penso, assim como o Hutzai em Comas, que essa relação só pode se estabelecer por meio do projeto, né? Apesar dos diferentes propostas, teoria e história mantém inúmeras relações que se enriquecem mutuamente e o projeto é um elemento central onde elas se encontram. Né? Então, o que eu tenho tentado fazer, mostrar também, é que... Opa! Ah, foi, não? É um pouco coerente. A questão dos escritos dos arquitetos é fundamental. A gente tem sempre tentado resgatar isso no UFPE. A disciplina de teoria tem se dedicado prioritariamente aos escritos, né, desses arquitetos, quando estão disponíveis e são mais acessíveis. Né? Alguns autores é muito difícil da gente ler do Renascimento, dos anteriores. Né? Mas, então, muitas dessas ideias, nós só podemos entender plenamente a obra desses autores se nós recorrermos a esses textos. Assim como os textos só podem ser plenamente compreensíveis a partir dessa relação com a obra. Essas obras elas apontam futuros, elas mostram, né, essa visão de mundo, né? Então eu tento mostrar também esses diferentes métodos, né, e procuro, né, nas disciplinas de projeto, né, assim, evidentemente, desculpe, mas falando também que ela tem, a gente tem sempre que mostrar essas relações, mesmo quando não é possível, né, explorar mais esses textos, mas mostrar essas relações com um campo mais amplo, com a filosofia, com a literatura, a política, a arte, as ciências. Tá? Então, acho que esse é a gente entender em que momento surgiram essas preocupações. Né? Como, por exemplo, a arqueologia está sendo descoberta naquele momento, em 1825, mais ou menos, influenciou a obra de Zemper, por exemplo. Então, são questões que eu acho que são fundamentais. Então, são pontos, como eu falei, pontos em comuns, né, da história com a crítica também. E eu acho que o projeto é um ponto central. Né? Então, nas minhas aulas, eu tento, mesmo abordando de períodos diversos, eu procuro encontrar algumas questões fundamentais que são relacionadas ao projeto e torná-las como eixo de análise de diferentes temas, né, que são abordados na sala de aula. Né? Então, acho que é importante, quer dizer, tem que mostrar as implicações de estudar aquele tema para a prática contemporânea. Né? Eu acho que isso foi uma grande influência que eu tive das aulas de David Lerebarro, né, que trabalhava muito essas questões em sala de aula. Né? E, lógico, essas questões que estão aí, não vou falar sobre todas elas, né, envolvem vários pontos para fazer arquitetônico, tem esse slide mais um. Algumas dessas questões talvez não sejam mais promissoras, ou talvez sejam um pouco... ultrapassadas, né? De fato, aí tem questões que foram trabalhadas por mim em quase 20 anos de orientação na pós-graduação, 18 anos, e que em várias dissertações e teses tiveram essas questões centrais por trás, né? Ou seja, relações com o contexto cultural de uma região, como mediar as ideias universais com as condições culturais locais, os desejos de expressar a individualidade dentro de um contexto urbano bastante consolidado e definido. Bom, então são várias questões, né, sobre as relações interior e exterior, como se reconciliar com a cidade. Eu acho que são questões que a teoria pode nos dar esses insights, né? Inclusive pegando obras de autores em tempos diferentes. Né? Essas questões continuam, estão sempre
presentes, né? Como eu falei, algumas novas vão surgir, outras vão sendo abandonadas, né? Mas a relação com o usuário também é uma questão que é fundamental. Como atender essa comunicação com o usuário? Como expressar símbolos, valores cívicos? A questão de materiais, como expressar os materiais? Como combinar materiais industriais e tradicionais, né? Em contextos que não tinha esse processo de... não era tão industriais assim, né? Como mudar a percepção que nós temos dos materiais? Como provocar isso, né? Bom, então são alguns temas que a gente sempre tenta ver, encarar essas aulas de história e teoria, trazendo esses temas para as questões contemporâneas. Um caso, por exemplo, que, apenas como um exemplo do que eu faço lá, desculpe um pouco pessoal, porque foi essa a coisa que veio do memorial, né? Um relatório do memorial, como eu tinha falado. Que a gente sempre tenta trabalhar essas mediações e negociações típicas do ato de projeto, né? Essas questões dificilmente vão ser respondidas, né? Mas elas são utilizadas para nortear essas aulas, né? Elas referem-se à resolução de conflitos aparentemente irreconciliáveis entre diferentes demandas, sejam de caráter mais prático, prosaico, de caráter mais ideal, ou questões mais... prosaicas, desculpem, desejos de clientes, orçamento, legislação, práticas culturais. Né? Então, eu procuro começar as aulas por elas. Né? Eu acho que são as questões que são fundamentais para a gente entender a nossa arquitetura contemporânea. Apesar, eu procuro muito enfatizar essa capacidade analítica dos alunos em sala de aula. Né? Com um exemplo, por exemplo, essa questão da fachada. Esse foi um tema que foi muito discutido no século XIX. Colin Rowe tem um artigo maravilhoso que ele fala, né, de como a estrutura em aço dos arranha-céus, dos primeiros arranha-céus, liberou a fachada, né, de ter aumento das superfícies, né, envidraçadas, alinhação de suporte. Tudo isso liberou a fachada de expressarem a estrutura e as tradicionais analogias antropomórficas, que com suas colunas, capitéis e frontões, né, estavam muito por certos associados à arquitetura. Isso levou a essa noção da perda da materialidade da fachada, transformando-a numa membrana. Né? Ou seja, a fachada agora, o que seria a fachada? Se ele deveria ser algo que expressasse justamente o que é a verdade do edifício, né? Ou deveria ser uma alusão ao que as pessoas esperavam que aquele edifício fosse. Deve-se ornamentar uma fachada? Não deve-se. O que é a fachada do seu edifício? Né? Isso que é uma questão fundamental para os alunos. E isso, essas questões podem nortear a análise de diferentes períodos históricos. A gente viu isso na Escola de Chicago, em 1880, né? Mas a gente vai ver isso na Escola Veneense, no começo do século XX, Plettnik e Wagner trabalharam muito com essa dissolução da fachada, mas esse é fundamental para a gente entender os edifícios brasileiros dos anos 40, 50 e 60, e também as implicações com a arquitetura mais contemporânea, como a gente vê aqui embaixo, particularmente com os trabalhos de vários arquitetos, está só talvez logo de Meron, mas vários outros estão trabalhando isso, né? Então, essas questões, na realidade, é importante, talvez, numa aula sobre o século XIX, né, adentrar e mostrar as implicações daquele tema até hoje, né, ou numa aula sobre o contemporâneo, mostrar essa filiação, essas questões que pertencem a outros períodos históricos. Né. Então, essas são, lógico que isso foi, são alguns exemplos que eu tento trabalhar lá, e tem alguns autores que auxiliam muito esse processo, como Frampton, Gregotti, né. São termos que são fundamentais para a gente estudar a arquitetura de vários arquitetos, como Carlos Scarpa, como Leverance. Né? Essa noção de decoro, de monumentalidade, autores como clássicos como Lewis Mumford, Siegfried Gideon, Colin Rowe, são incontornáveis. Né? Então, assim como vários outros. Né? Então, é essa aqui, mesmo nessa disciplina de teoria, tento trabalhar essas questões, né? Trazendo isso. Em alguns casos mais específicos, é muito importante a gente voltar, né, a esses autores nos originais. Né? Por exemplo, em Teoria 5, que aborda a arquitetura, da teoria da arquitetura, desde a Antiguidade Clássica até o Barroco, né, o destaque da disciplina consiste na leitura de trechos de Vitruvius e de Alberti. Né?
e que eu tento trazer isso para a nossa realidade contemporânea. Isso é uma herança também que o Joseph Hickman fazia muito isso, de ler realmente e interpretar essas passagens, né? Então, a inovação daqueles lineamentos de Alberti, né? Que, de fato, ainda estão no cerne do processo do projeto, né? É muito instigante quando nós passamos a discutir os saberes que tanto Alberti ou Vitruvius acreditavam que o estudante de arquitetura deveria ter, né? E comparar com o que os alunos, né, são hoje obrigados a ter, né? As críticas e os elogios que Alberti fazia, né, a edifícios antigos, né, de fato, podem ser aplicados, interpretados na realidade, hoje. E, no final, os alunos têm que escolher um exemplar de uma lista grande lá de edifícios do século XIX e XX, interpretá-los de acordo com algum desses princípios, né? Então, é um exercício que a gente sai um pouco da coisa da prova e tudo, né? Tinha uma prova antes, né? Antes da pandemia, mas agora a gente passou mais para os trabalhos, que também tinham antes, mas agora a gente tem mais protagonismo. Então, interpretar essa cultura contemporânea de acordo com esses princípios é um exercício muito interessante. E em outras disciplinas, como a teoria 6, que trata da teoria da cultura contemporânea no século XXI, a gente elegeu 5 grandes temas, né, que eu acho que parecem, de alguma forma, contribuir para a discussão contemporânea: a questão da fenomenologia, da tectônica, o novo pragmatismo holandês, essa dimensão digital, né, e a sustentabilidade. E nesses textos, eu acho que isso é uma disciplina que tem rendido muito bons frutos, eu acho, porque nós discutimos alguns ensaios, né, de autores que estão aí, como o próprio Corrás, o pessoal dessa dimensão digital, inclusive não é o meu campo, né, não entendo nada disso, né, nem da questão da sustentabilidade, tem certa até aversão ao que a gente vê, mas eu acho que a gente não pode, né, escolher o que a gente gosta e daí tentar mais, e só ficar forçando aquilo. De fato, a gente tem que mostrar um pouco essa palheta para os alunos, para eles entenderem e buscarem seu próprio caminho, né? Então, nesses trabalhos, que é uma coisa muito interessante, né? Eu tento, a gente discute alguns textos, e passamos também, passo por uma série de arquitetos, uns 10 escritórios para cada eixo, mais ou menos, comentando alguns projetos, e o que eles têm que fazer como um trabalho é basicamente pegar esses textos e fazer uma análise de um edifício contemporâneo. Tem vários escritórios lá disponíveis, né? Então, de um escritório contemporâneo, e daí tentar fazer, estabelecer relações que ele vai fazendo ao longo do semestre com o projeto que ele está desenvolvendo, né? Então, é uma forma de tentar trazer um pouco da discussão teórica para dentro dessa disciplina de projeto. Às vezes isso é bem recebido, às vezes nem tanto, mas acho que é interessante porque os alunos partem de um ideal, de um eixo, de uma diretriz, e tentam ver como a arquitetura contemporânea hoje está lidando com isso. Tentando evitar, que me incomodava muito quando a gente chegava para ver o júri dos projetos, né, quando os alunos começavam pelo processo da eliminação, né? Bom, a lei diz isso, o caderno diz aquilo, então foi isso, e o que saiu foi o projeto no final, né? Ou muitas vezes eles fazem a parte descritiva, como eles chamam, do projeto, né, que não tem nada a ver com o que está lá. Ou muitas vezes são referências escolares que eles pegam as imagens e colocam para justificar, ou muitas vezes é um discurso vazio, né? Apenas pelo discurso. Então, é isso que a gente tenta fazer, tentar incorporar mais, tanto escritos como algumas obras, nesse fazer, né? Apesar da minha ignorância em relação a alguns desses temas, né? Particularmente esses dois últimos, né? Então, eu acho que é importante ajudar o aluno a encarar um tema, né? E eu acho que um dos mais importantes é, a partir do momento que ele escolhe essas obras, que ele vai discutir isso, perguntar por que que ele está invocando essa obra, ou esse conjunto de obras, o que que elas podem oferecer, né? Então, acho que esse é um tema que acho que é importante para a teoria, né? Então, já partindo para a conclusão, eu acho que um dos grandes problemas do ensino da arquitetura, está no fato de nossa disciplina se localizar entre a ciência e a arte, né? Entre dados práticos necessários, né, para entrar no mercado de trabalho, e a arte de fazer emocionar, né? E, a meu ver, o ensino muitas vezes está se distanciando disso, desse último ponto, né? E nós temos isso na nossa academia. Nós temos que ter métodos, nós temos que ser racionais, temos que ter procedimentos claros, precisos, né, para comprovar isso, e, ao mesmo tempo,
A gente vê que a arquitetura no final é realmente é emoção. E como transmitir isso para os alunos? Essa aqui é uma questão, mais do que fornecer informações úteis, eu acho que o papel de um professor, particularmente de teoria e história, deve ser o de inflamar essa paixão pela arquitetura. Tá? Eu sempre achei isso, já vi isso recentemente no texto de Falasmar, é um pouco difícil para a gente isso dentro das academias, né? Que a gente é cobrado o tempo todo isso pela questão do método. Né? Ou seja, é mesmo como um sujeito que está apaixonado, né, ele nunca vê os defeitos, né, que a pessoa amada tem. Né? Só depois que muitas vezes ele vai ver isso. Mas isso é um risco que a gente precisa ser corrido, precisa assumir. Né? Então, despertar essa paixão dos alunos pelos edifícios, pela cidade, por uma obra de um arquiteto, por uma região, né, eu acho que é a tarefa principal nossa. E temos que ajudar a abrir os olhos para os edifícios, as cidades, os espaços significativos. Né? E nisso, nossas experiências arquitetônicas são fundamentais para isso. Né? Como a própria Palasmar coloca, as obras de arte e arquitetura significativas são mundos, imagens abertas e limitadas, sombras e escavações mentais que abrem universos inteiros. Uma obra de arquitetura é também mais do que um prédio material. Ela nos confronta com o mundo e com sua própria existência. Tá? Então, utilizar essas imagens difíceis é fundamental, particularmente daqueles que a gente visitou, né? Que só por meio de tentando transmitir essa experiência arquitetônica é que nós podemos engajar realmente os alunos nesse processo. Né? Ou seja, como o Palasmo novamente coloca, a emoção é tão importante quanto a cognição. Tá? E essas obras nos fazem nos entendermos como seres humanos, né? Ou seja, então, nosso ensino, acho que ele tem que ir além das dicas, dos macetes, das informações, para tentar trazer experiências mais significativas, mais duradouras, né? E tentar mostrar para os alunos como é possível chegar a esse caminho, né? Então, para isso que eu acho como o Ruth Zayn também coloca, a gente tem que ir direto às coisas, né? Temos que trabalhar esses conjuntos, os espaços, né? Nos desvencilharmos momentaneamente de tudo que nós sabemos sobre esses edifícios, nossos conhecimentos, e voltar a experimentá-los. Né? E fazer com os alunos, né, o primeiro passo é tentar descrever, é um primeiro momento, descrever que espaços são esses, depois o que ele está sentindo, como ele está se não ter experiência, essa oportunidade, mas tentar resgatar, essa conta está invertida aqui, tentar resgatar ao máximo essa experiência corporal, física nos edifícios e nos espaços públicos. Então, eu acho que essa é uma contribuição importante que a gente pode dar, tanto da história como da teoria, que pode ser fundamental para o ensino de projeto. Né? Abrindo mais possibilidades e, lógico, o conhecimento e o repertório que o aluno, maior que o aluno tem, de mais obras conhecidas, mais análises críticas e tudo, mais o torna capaz, né, de projetar. Isso eu acho que é uma verdade para a vida inteira. Né? Bom, então, finalizando mesmo, nós temos muitos desafios ainda a enfrentar, sobretudo na era contemporânea, que a gente, tanto em teoria e história. Né? Nós temos persistência de um anti-historicismo cego nas nossas academias, que volta simplesmente para questões funcionais, pragmáticas, que a história é puramente um adereço. O cientificismo, né, também cego, né, que é muito forte em nossas academias, né, essa questão de que tudo, né, essa ênfase no método, que é muitas vezes tomado de empréstimo de outras disciplinas, alias o nosso fazer, que termina muito mais por servir como um obstáculo à nossa própria compreensão da realidade, né, que é o fenômeno arquitetônico. Isso cria essa esperança, essa inútil esperança de produzir ciência, né? Que muito pouco contribui para a atividade projetual, para o saber arquitetônico. Né? Um terceiro desafio reside justamente naquilo que a gente tem feito, né? Que é uma coisa que está sendo muito utilizada, que são as metodologias de ensino baseadas na resolução de problemas, que foi também o que gestou o nosso curso, essa reforma curricular, nosso próprio curso. Né? Isso tem pontos muito positivos também, pois é claro que, como já mencionei várias vezes aqui, o projeto é o lugar de síntese desses elementos, né, todo esse conhecimento, mas ainda nós temos que ser um pouco cautelosos também, porque
A formação não pode apenas se reduzir à operação de projeto, né? Na medida que é uma parte do conhecimento que o aluno não vai utilizar diretamente naquele projeto, mas isso será fundamental para sua, para seu desenvolvimento no futuro, né? O risco dessa aplicação, dessa problem-based methodology em nosso campo, é ter a história, a teoria, vista apenas como mero acessório, né? Um depositário, um depositório de conhecimentos deslocados da realidade, né? E essa demonização que também está ocorrendo, da transmissão de conhecimento, né, pode significar também a abdicação de uma tradição importante para nós, que é uma formação cultural humanista mais ampla da nossa profissão. Então, por fim, é essa questão do relativismo cultural, né? Nós temos novas perspectivas historiográficas, novos sujeitos estão aparecendo, estão sendo resgatados, injustiças estão sendo reveladas em tudo, mas isso corre o risco de nós colocarmos toda, né, essa tradição arquitetônica, muitas vezes, apenas como os valores dominantes de uma elite local, uma elite branca, europeizada, americanizada, né? Essa, a própria herança da cultura ocidental passou a ser vista como uma violência cultural, né? Eu acho que, por mais que essa ideia de cânone seja atacada, a obra, essas obras, esses grandes tratados, essas obras são fundamentais ainda. Ele mostra um patrimônio que tem que ser preservado, e que essa transmissão, né, esse conhecimento, ela, que é tão combatida hoje, né, de fato, ela permitiu que nós tivéssemos um passado cultural em comum. Nós podemos forjar nossa identidade, né? E que isso, evidentemente, não é irretocável, ele é crescido, ele é modificado o tempo inteiro, né? Então, por mais, né, ultrapassado que pareça, eu acredito na história de formação cultural humanista e arquitetônica como uma forma de aguçar o nosso senso crítico, né? Então, por isso que ler Alberti ainda importa. Muito obrigado. Ela mais importante, né, sobretudo em eventos presenciais, é a troca. Então, antes das perguntas, eu vou passar alguns convites. Então, se organizem, elaborem as perguntas, eu vou passar o microfone agora para quem quiser fazer pergunta para o professor. Pode, porque o tempo, como é que foi? Passei, né? Tipo, tudo bom? Ah, agora, ele tem enxugado muito.